Fiz um post de enquete hoje, porque eu vim dando uma estudada no YouTube. Eu queria muito que esse canal crescesse bastante. E cheguei em algo que é o conceito de você criar um nicho. Não precisa necessariamente criar, mas fazer parte de um nicho. Basicamente, canais de sucesso entregam algum tipo de conteúdo que funcionou no nicho deles repetidas vezes. E aí eu fui ver os canais de ASMR que eu mais gosto. E todos têm o seu próprio nicho, o seu tipo de ASMR. Se é rápido, se é lento, se é só roleplay, ou se é, enfim, mukbang. Ou se é um ASMR só fazendo review de filmes e séries. Ou se é ASMR malucão. Enfim, eu percebi que eu não tenho nicho. Eu só posto uns vídeos totalmente randômicos, um em relação ao outro. Eu fiquei preocupado. Eu fiquei pensando, será que se eu fizesse alguma coisa com uma certa consistência, algo que eu gosto de fazer e que as pessoas gostam, talvez o canal se alavancasse melhor, além de eu postar com uma maior frequência, mais do que só 2 vezes na semana. Mas nada, não sei porque eu falei mas. E aí eu fiquei pensando, bom, qual é o nicho? O que é que eu tenho de diferente pra trazer? Eu não sei. Eu só faço uns vídeos malucos.
gameplays com roleplays malucos e muito bate-papo randômico e sem muito nexo. Então eu fiquei, bom, isso não é um nicho. E é por isso que tem vídeos que vão super bem e outros que vão super mal. Tem um vídeo meu que é o mais viral de todos. Faz tempo esse vídeo. Sou eu batendo papo, sussurrando só, eu acho. Aliás, eu preciso assistir ele pra entender o que deu certo nele. Eu ganho fio com ele até hoje. Mas enfim, tô aqui pensando, porque ia ser muito legal que esse canal fosse gigante, ou pelo menos que esse canal pudesse ser uma segunda fonte de renda pra mim. Porque se esse canal fosse rentável, eu poderia me dedicar muito mais a ele. Porque hoje em dia tem muitos dias que, por exemplo, eu adoraria gravar um vídeo, mas eu tô muito cansado, ou sei lá, eu tô muito precisando descansado do dia, no escritório, enfim. E assim, parece que eu sou movido por dinheiro, mas de certa forma todos somos. Se eu ganhasse dinheiro com esse canal, eu com certeza poderia, ter mais recursos aqui para dedicar mais tempo, enfim. Posso estar parecendo um, sei lá, um egoísta, não sei. Mas eu acho que, enfim, só quem tem um canal e tentou consegue entender essa sensação. Mas enfim, por que eu falei disso tudo? Porque eu gostaria que vocês me ajudassem nos comentários, colocando o que é que vocês gostam, que tem aqui no meu canal, o que vocês acham, de modo geral, sobre isso que eu falei. Se você acha, por exemplo, que é só eu continuar do jeito que eu tô indo e vai dar certo alguma hora, vem dar o seu feedback nos comentários. Mas tá bom. Olha só. Opa. Oh. É sempre bom. Se você está aqui prestando atenção comigo, vamos respirar fundo 10 vezes. Vamos lá. Thank you.
existe nada que uma boa e longa respiração não ajude, não conserte, não torne melhor. Eu não consigo fazê-la ficar assim, com o microfone minimamente longe. Aqui, assim, já fica totalmente outra coisa. Só que eu vejo alguns canais que as pessoas não estão nem perto do microfone e a voz do vídeo sai exatamente assim. Então eu fico muito curioso como diabos as pessoas gravam. E a voz fica tão de pertinho, com o microfone tão longe. Bem estranho. Bem estranho não, bem incrível, incrível, incrível. Nossa, eu tô ficando com sono, de olho fechado, sussurrando, com esse pincel passando. Eu não acho que é possível fazer ASMR em si mesmo. Eu acho que isso não existe. Opa. É. Eu acho que é impossível. É tipo fazer cócegas em si mesmo. Não dá pra fazer. Só de zoeira. Eu vou botar aqui o demolidor. O título do vídeo vai ser: o demolidor passa pincel no seu, na sua cara. Esse é o meu nicho a partir de agora. Eu sou o demolidor. Meu Deus. Se der muito certo, eu super continuo. Pode ser o meu alter ego. É, em vez de demolidor, o nome vai ser... uma contagem regressiva em 5, você vai capotar, entendeu? Se você não capotar, você pode.
pode reclamar depois nos comentários. Vamos lá. 5.